Uma faculdade que debate o Brasil. Na última terça-feira, dia 27 e quarta, dia 28, o grande jurista Sérgio Pinto Martins, um dos maiores nomes do direito do trabalho no país, esteve nas faculdades Projeção. Ele veio a Taguatinga e também foi a Sobradinho para ministrar aula magna para os alunos de direito. O TV Projeção mostra agora para você como tudo aconteceu. Acompanhe. O início da semana foi mais uma vez histórico para a Escola de Ciências Jurídicas e Sociais. Na última terça-feira, dia 27, à noite, e na quarta-feira, dia 28, pela manhã, o grande jurista Sérgio Pinto Martins, um dos maiores nomes do direito do trabalho no país, esteve nas unidades Taguatinga e Sobradinho para ministrar aula magna de direito para os alunos do curso. Diretores acadêmicos da instituição, nas duas oportunidades, acompanharam o evento. Os alunos elogiaram a iniciativa da faculdade em trazer mais um grande nome do universo jurídico do Brasil para as faculdades Projeção. Denotam apenas que todos nós estamos no caminho certo. Alunos, professores, instituição, todos trabalhando no mesmo sentido, no sentido do melhor aprendizado, no sentido do que a Escola de Ciências Jurídicas e Sociais se propõe para o momento e para o futuro, a excelência acadêmica. É isso que nós estamos buscando. Sem dúvida, a presença de grandes juristas como o professor Sérgio Pinto Martins no grupo Projeção é um grande diferencial. Como eu disse, eu que fiz direito à época, estudei todas as obras do professor Sérgio Pinto Martins. Mas era um estudo pelo livro, nada presente, nada físico como é agora. É a materialização do autor falando para os nossos alunos, expressando as suas opiniões e mostrando o seu posicionamento doutrinário. Isso faz uma diferença muito grande em qualquer curso superior e é por isso que o Grupo Projeção tem ocupado espaço na formação dos operadores de direito no Distrito Federal. É uma questão que está se unindo a relação teoria e prática ao mesmo momento e, como sempre, os eventos aplicados pelos grandes juristas hoje aqui na Faculdade de Projeção é o grande diferencial, aonde que os alunos estão totalmente envolvidos dentro dessa relação prática e teoria, principalmente na parte do direito do trabalho, na parte previdenciária também, pois é um autor de 39 livros, é uma de suma importância para a nossa carreira jurídica, não só para a parte do alunado, mas também para a parte profissional dos docentes da escola. Ah, é uma experiência inenarrável, porque eu leio as obras dele, né, e escutar isso pela boca dele é esplêndido. E ele tem um vasto conhecimento, né, eu pude perceber isso pela dinâmica que ele tem com a fala, com as pessoas. Fico enriquecido, né? Uma palestra a qual nós acabamos de ouvir, de um grande jurista, e só vem enriquecer o nosso conhecimento, vem privilegiar a nossa faculdade com uma presença ilustre do nosso amigo. Nós, do curso de Direito, acredito que falo pela maioria do nosso grupo, ficamos muito satisfeitos com o grande esforço que a nossa faculdade está fazendo para nosso grande mérito jurista no futuro. Eu admiro a minha faculdade por isso, sabe? Admiro bastante de ter um autor de um livro aqui que eu vou estudar, né? E já poder conhecê-lo pessoalmente, ouvir o que ele tem a falar. Eu acho que depende, porque eu acho que a flexibilização, você não vai poder tirar direitos do empregado. Você vai fazer adaptações quando existir a crise. Então, eu, por exemplo, não mexeria nos direitos. Agora, se existe a crise, por um período
temporário, eu faço adaptação. Quando desaparece a crise, eu volto à situação anterior. É essa a ideia da flexibilização, mas não exatamente para tirar direitos, não é esse o objetivo. Nessa legislação, por exemplo, da doméstica, a ideia é igualar direitos, ela não tem essa característica de flexibilidade e não é esse o objetivo. O objetivo é regulamentar e, dentro do possível, das peculiaridades, estabelecer esses direitos do empregado doméstico. Nesse caso aí pulsante e problemático em relação à importação dos médicos, especialmente os de Cuba, que estariam assistidos pela lei trabalhista da ilha e não aqui do Brasil. Eu acho isso. O senhor vê isso como um problema ou é legal o que o governo está fazendo? Olha, questão do direito ou a lei aplicável, eu acho que a lei aplicável é a brasileira, porque não importa que eles sejam cubanos ou de outras nacionalidades, importa onde eles prestam serviço. O TST tinha uma súmula que foi cancelada que dizia isso, é o local da prestação de serviços. Essa é uma orientação, de um modo geral, internacional. Você aplica a lei do local da prestação de serviço. Então, independentemente da nacionalidade, provavelmente muitos dos nossos direitos são melhores dos que os cubanos. Por exemplo, do Fundo de Garantia. Então, a lei aplicável é a nossa. Para finalizar, como é que um estudioso hoje, com 40 obras publicadas, vê o direito do trabalho no Brasil, se a gente tivesse que fazer um ranking ou um posicionamento até filosófico? O nosso direito do trabalho, ele é justo? Ele é assistencialista? Como é que o senhor o classificaria? Bom, aí a questão é a seguinte. Quando isso surgiu em 1943, o Getúlio Vargas trouxe uma coisa de cima para baixo. Ninguém pediu nada daquilo. Então, sob um certo aspecto, não era uma situação legítima para ela ter surgido dessa forma. Talvez tenha sido uma forma política de apaziguar uma situação social em que ele queria ser ou fazer um regime totalitário e, em contrapartida, ele dava alguma coisa, como já aconteceu em outras épocas e em outros países. Então, eu acho que esse é o problema. Agora, essa lei, ela tinha uma característica que funcionava bem para uma sociedade que, na maior parte, era rural, para uma sociedade, vamos dizer assim, que a predominância era do homem, que a mulher não tinha direitos, era tratada como coisa, e hoje não é nada disso, é uma situação completamente diferente, só que a lei é a mesma. Então, ou ela tem que ser interpretada e ter uma outra leitura de certos aspectos, eu acho que isso é importante e pode ser feito, ou então ela teria que ser aperfeiçoada em relação a essas modificações que foram sendo feitas no curso do tempo. Então, eu acho isso perfeitamente possível, como, por exemplo, fizeram no CPC, eu vou fazendo reformas por alguns artigos e vou melhorando e continuo com a mesma estrutura, para não perder a estrutura. Então, eu acho isso perfeitamente possível. Agora, acho que a nossa legislação é uma legislação boa, ela atende muitas coisas, ela poderia ser melhor. Agora, ela não é tão detalhista como a legislação francesa, que tem muito mais de 1.000 artigos e que parte de situações detalhadíssimas e que a nossa não tem. Acho que precisaria evoluir para conter outras coisas que, por enquanto, nós não temos. Mas eu não falaria assim, nós vamos jogar a CLT no lixo? Não, acho que não, tem muita coisa boa na CLT. Nós precisaríamos modernizá-la, aperfeiçoá-la, em razão dessas modificações que foram sendo feitas no curso do tempo. O TV Projeção vai ficando por aqui e volta na semana que vem. Até lá!